Por que combater o glaucoma? Porque o glaucoma é a principal doença que causa uma cegueira irreversível nos pacientes. Mas em quem, na maioria dos casos, se a gente identifica certos sinais, certas alterações de forma precoce, a gente consegue prevenir para que o paciente não tenha a progressão da doença e, consequentemente, a baixa visual, que é o sintoma mais comum nos pacientes que não têm o controle adequado da doença. Então, numa consulta ambulatorial, anual, como a gente sempre orienta que o paciente deve fazer, a gente consegue identificar medidas necessárias para que a gente evite a progressão dessa doença. A principal forma de combater a progressão da doença é a intervenção precoce, é o tratamento precoce e a adesão adequada do paciente. Dessa forma, a gente consegue prevenir o pior, que no caso seria a perda da visão. Até mais!